Pegou. Pegou, galera. Aê! É, opa! E molete chora. Pegou. Deve ser uma bruta de uma piranha. Pescaria. Aí, galera. Lá vem ela ali, ó. Piranhona. Uma outra lightzinha aqui. Primeira. Pescaria de piranha. É da preta, do olho vermelho. Olha o tamanho da bichona aqui, galera. O tamanho da monstrona. Deixa eu pegar meu alicate aqui pra mim. Pegar ela melhor. Não me machucar. Ver aqui. Rolou, foi tudo aqui. Cara, mas é bruta. Brutona. Oh, molhou meu casezinho aqui. Bruta, bruta. Bora abrir a boca aí, garota. Olha aí, galera. Olha aí, pessoal. Piranha na preta aqui, ó. Vou fazer a soltura dela aqui. Vamos soltar a bichinha. Vai embora. Pessoal, olha que bateu na isca aqui. Parece até brincadeira, né? Do tamanho da própria isca. A gente nem acredita, né? Olha o tamanho. Opa, foi. Pegou. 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 Aí, pessoal, pegamos um peixinho aqui. Ela é grande. Tá ali pro mato. Piranhona. Aqui, ó. Vem cá, garota. Vem cá. Piranhona preta, bonita. Outra linda. Só na pontinha dela. Olha aí. Tamanho da bicha. Tá presa. Aí, ó. Bruta. Bora tirar aqui. Tirar uma fotinha dela. Tirar uma foto aqui com o celular. Colocar no Insta. E fazer a soltura dela. Uma virada pra cá. Show de bola. Bora fazer a soltura dela aqui. Vou te soltar, garota. Vai embora. Foi. Isso aqui a gente pegou no spin, né, galera?
pinezinho. Pegou, pegou, pessoal. Duas confirmadas aqui para ela não fugir. Ela vem cortando água. Piranha bonita. Aí, pessoal. Mais uma aí, ó. Vou soltar ela. Pessoal, esse aqui é o conjuntinho usado hoje na pescaria. Molinete Siena, modelo 1000. Uma varinha FX de 2 a 6 libras. Conjuntinho Ultralight. Nossa pescaria encerra por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima aí. Valeu!